que tem brasileiros que têm curiosidade sobre nossas vidas aqui no Canadá, principalmente no inverno, porque a vida tá muito diferente aqui. As nossas vidas mudam bastante no inverno. Eu acho que isso é uma coisa interessante e por isso estou fazendo esse vídeo. As pessoas que moram aqui precisam aceitar que o clima é bem extremo. Menos 25 graus no inverno, mais do que 35 graus no verão. É muito quente e é muito frio. Provavelmente você percebeu que eu não sou brasileira, eu sou canadense, mas eu estou aprendendo português. Provavelmente nesse vídeo eu vou cometer muitos erros, mas de novo, eu estou aprendendo. E eu quero mostrar minha província porque eu acho que você vai gostar. Vamos lá! Bom dia, eu estou levantando aqui, mas antes eu quero verificar a temperatura. Ontem foi menos 18 graus. Meu Deus, que frio. Mas hoje tá calor. Menos 2. Eu sei que provavelmente para vocês no Brasil parece muito frio, mas quando você fica muito acostumado com menos 18, 20, 25. Meu Deus, menos 2 parece muito, muito calor. Ótimo. E agora é hora para sair da cama. Vamos. Oi, gente. Nevou. Bom dia, bom dia, Emília. Você está com fome? Viu? Elas não entendem português. Eu vou falar inglês agora. Are you hungry? Para mim, inverno é uma época do ano muito, não sei, tem mágica. Tudo está branco, tem neve, tem muita tranquilidade. E parece que o mundo está dormindo, relaxando. Eu acho que está ficando mais frio com cada hora que passar.
Agora eu preciso ir para a loja. Eu vou fazer um pouco as compras. Não tudo, porque é uma loja muito cara, mas vamos ver. Só comprei os ovos aqui porque são de uma fazendeira local. Tudo o resto é muito caro. Agora vamos para a academia. Eu acho que eu não vou conseguir filmar muito no dentro na academia por causa da privacidade das pessoas que estão treinando agora. Mas eu vou tentar, porque eu acho que é uma academia muito boa. E também o preço é muito bom aqui. Para nós pagamos 15 dólares por mês, cada pessoa. Eu acho que em reais isso é R$ 58 por mês. Acho que é muito bom. Você pode acesso só um lugar, porque tem vários lugares com essa academia. Você pode ter uma opção para pagar mais, acho que 25 dólares por mês. E com esse preço você pode ter acesso a vários lugares. Acho que eles têm academias nos Estados Unidos, Austrália e Canadá também. Tem muito equipamento, tem tudo, tem muito espaço, quase não tem muitas pessoas treinando no mesmo tempo. Também tem a área específica para as pessoas que pagam mais. Eu não pago porque eu não preciso, mas muitas pessoas gostam. Eles têm um cama de bronze, como dizer? Cama de. Um minuto, eu preciso. Eu quero ver. Cama de bronzeamento. Cama de bronzeamento. Não sei se você pode ver. Ah, eu sei que no Brasil essa é proibido, mas aqui as pessoas ainda fazem. É raro. Acho que a maioria das pessoas agora sabem que é muito perigoso, não é saudável. Obviamente, eu não faço. Eu preciso sair da carro, porque se eu não sair agora, nunca vou. Acabei. Agora eu estou morrendo de fome. Vamos comer. Hello! Boa tarde, tudo bem? Emília! Emília! Vem aqui, Emília! Princesa! Princesa. A comida brasileira e a comida canadense são bem diferentes. Eu não sei se o Canadá tem um tipo de comida realmente, talvez xarope de bordo, mas muita comida canadense é inspirada na Índia. E por isso que nós usamos muito curry e sabores completos, como este paneer masala que estou fazendo para almoço.